Na reapresentação desta segunda-feira, um coletivo na cidade do Galo. No time titular, o técnico Emerson Leão testou Yuri na vaga de Carlos Alberto, suspenso pelo terceiro cartão amarelo. Ah, acho que é jogar um pouquinho mais pra frente, né? Jogar um pouquinho mais pra frente, chegando um pouquinho mais no ataque ali, sem esquecer da marcação também. Outro jovem da base, o lateral direito Marcos Rocha, fez o primeiro jogo como profissional do Atlético no último sábado contra o Social. Independente da estreia boa, acho, na minha visão, o importante foi conquistar os 3 pontos. Acho que o objetivo maior do grupo era buscar essa primeira vitória. A gente vinha sofrendo uma pressão aí em busca dessa vitória. Graças a Deus, com eficiência, a gente conseguiu esses 3 pontos. Galo, galo.